e aprovado o projeto para executar o serviço da reforma, certo? Daí, ao receber o projeto do setor de engenharia do município, nós damos início e publicamos, marcando a sessão para esta data e às 10 horas, certo? O objeto dessa tomada de preço, que é a tomada de preço 004/2022, é contratação de empresa de engenharia para executar o projeto de reconstrução do ginásio Estação de Juventude no município de Água Nova. O valor está orçado em R$ 468.146,66, certo? Diante da publicação e da convocação dos interessados, das empresas do ramo interessados, chegamos a essa data com quatro empresas interessadas, certo? Eu vou nominá-las agora e a partir de agora nós iremos trabalhar com essas quatro empresas. Ao fazer análise de todos, dependendo de quantas forem habilitadas, será convocadas para a próxima sessão, que aí abriremos esses envelopes que conheceremos os preços e automaticamente a vencedora, certo? Empresa Tríplice Construção Eireli, Medeiros e Queiroz Engenharia, Construtora JVA e Maria Isamara Dió Pereira Medeiros, certo? Agora eu vou abrir aqui os envelopes. Envelope de Marisa Mara. Documento de habilitação da construtora JVA. Documento de habilitação da empresa Medeiros e Queiroz. E documento da empresa Tríplice. De conhecimento do documento das empresas, o documento referente à habilitação jurídica, certo? Aí iremos analisar conforme as exigências do edital, certo? Se todas atenderem o que o edital pede, automaticamente estarão habilitadas. Caso não, aquela que não atender será inabilitada. Mas não é momento para dizermos que atende ou não, porque, como eu falei, vamos analisar, certo? Diante disso, aguardem, fiquem sempre atentos, pessoal que faz uso do ginásio, que em breve nós estaremos divulgando quem é a empresa vencedora e vocês poderão até fiscalizar e acompanhar a execução do contrato, certo? Que é uma obra, é um ambiente que muitos jovens principalmente utilizam e necessitam, certo? Por enquanto é só. E bom dia.